la force, il a renouvelé mes pierres. Le livre de Marc 2 à partir du verset 1. Quelques jours après, Jésus revint à Capharnaüm. On apprit qu'il était à la maison. Verset 2. Et il s'assembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pouvait plus les contenir. Il leur annonça la parole. Verset 3. Des gens vinrent à lui, amenant un paralytique porté par quatre hommes. Verset 4. Comme ils ne pouvaient l'aborder à cause de la foule, il découvrit le toit de la maison où il était. Et il descendit par cette ouverture le lit sur lequel le paralytique était couché. Verset 5. Jésus, voyant leur foi, dit au paralytique, « Mon enfant, tes péchés sont pardonnés. » Verset 6. Il y avait là quelques scribes qui étaient assis et qui se disaient au-dedans d'eux, « Comment cet homme part-il ainsi ? Il blasphème. Qui peut pardonner les péchés si ce n'est Dieu ? Dieu seul. » Verset 8. Jésus, ayant aussitôt connu par son esprit ce qu'ils pensaient au-dedans d'eux, leur dit, « Pourquoi avez-vous de telles pensées dans vos cœurs ?» Verset 9. Lequel est le plus aisé de dire au paralytique, « Tes péchés sont pardonnés » ou de dire, « Lève-toi, prends ton lit et marche. » Verset 10. Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés, verset 11, je te l'ordonne, dit-il au paralytique, lève-toi, prends ton lit et va dans ta maison. Verset 12, et à l'instant, il se leva, prit son lit et sortit en présence de tout le monde, de sorte qu'ils étaient tous dans l'étonnement et glorifiaient Dieu, disant, nous n'avons jamais vu de pareil. Merci. Merci. C'est bon. Amém. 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 Olha para mim aqui, por gentileza. O texto que nós acabamos de ler nessa tarde. Le texte que nous avons lu ce soir. Fala de um momento em que Jesus Cristo. E parle dans un moment que Jésus Christ. Cumprindo seu ministério. Dans son ministère. Ele entra na cidade de Cafarnaum. Il a entré dans la ville de Capernaum. A cidade de Cafarnaum, la ville de Capernaum, foi a cidade em que Jesus, c'était la ville, operou o maior número de milagres. Que Jesus a fez beaucoup de miracles. Eu não estou falando que Jesus operou o maior milagre em Cafarnaum. Je ne dis pas que Jésus a fait le plus grand miracle en Capernaum, non. Eu estou falando que Jesus operou o maior número de milagres. Je parle que il a fait plusieurs de miracles en Capernaum. Cafarnaum era uma cidade que estava acostumada com milagres. C'est-à-dire que Cafarnaum c'est une ville qui a été déjà habituée de miracles. Jesus fazia milagres de dia. Jesus fazia le miracle matin. Jesus fazia milagres de tarde. Pendant le soir. Jesus fazia milagres de noite. Même les miracles pendant la nuit. Milagre de Cafarnaum era normal. C'est-à-dire miracle dans Cafarnaum c'était quelque chose d'habitude. Cafarnaum estava acostumada com milagres. Donc ils sont déjà habitués avec ça. Porém. Mais. A Bíblia diz em Mateus, capítulo de número 11. La Bible dit dans le livre de Matthieu, chapitre número 11. Que Jesus Cristo vai exortar três cidades. Jesus Cristo vai exortar trois villes. Ele vai dizer, ai de ti, Cafarnaum. Il a dit, malheureux à ti, Cafarnaum. Ai de ti, Corazim. Malheureux Corazim, ai de ti Bethsaida. E malheureux aussi Bethsaida. Mateus capítulo número 11. Matthieu chapitre 11. Jesus vai exortar três cidades. Jésus va exhorter trois villes. Porque foram cidades que viram os milagres. Parce que c'était des villes qui ont vu beaucoup de miracles. Foram cidades que contemplaram os milagres. C'était des villes qui ont vu les miracles de Jésus. Mas não se arrependiam dos seus pecados. Mais ils ne arrivaient pas de se repentir de ses péchés. Olha para mim aqui, por favor. Pardon, regarde-moi. Jesus vai falar para Cafarnaum. Jésus va parler à Capernaum. Mateus 11. Matthieu 11. Cafarnaum. Capernaum, se Sodoma e Gomorra, se Sodoma e Gomorra tivesse visto, eles vão ver os milagres, les miracles que foram realizados, que foram realizados na sua cidade, e se da Sevilha, até o dia de hoje, diz que o dia de hoje, elas estariam de pé. Ils vont peut-être être debout. Aí Jesus encerra o sermão. E Jesus vai clôturer essa mensagem. Dizendo Cafarnaum. E vai falar Capernaum. No último dia. Dans les derniers jours. No dia final. Dans les derniers jours. Haverá menos rigor. Il aura plus de rigueur. Moins
Capernaum. Foi uma cidade privilegiada. Por ver os milagres. Por voir les miracles. Aí nós lemos Marcos capítulo de número 2. Et nous avons lu Marc chapitre 2. E o texto começa assim. Et le texte commence ainsi. Preste atenção. Pardon, regarde-moi. Dobre a sua atenção. C'est nécessaire de faire l'effort de regarder bien. Para que você possa entender a revelação do texto. Afin que tu puisses comprendre la révélation du texte. O texto começa assim. Le texte commence ici. E alguns dias depois. Quelques jours après, entrou Jesus. Jesus entra aussi. De novo. Entra aussi. Em Cafarnaum. A Cafarnaum. Presta atenção. Pardon, regarde-se. Entrou Jesus de novo. Jesus entra une autre fois. O texto está dizendo. Le texte dit. E entrou Jesus de novo. Et Jesus entra aussi autre fois. Jesus está entrando novamente. Encore il entra à Cafarnaum. Jesus está entrando mais uma vez. Jesus entra aussi une autre fois. Na cidade de Cafarnaum. Dans la ville de Cafarnaum. A cidade, ela não se arrepende. La ville ne se repent pas. A cidade não se arrepende dos seus pecados. La ville ne se repent pas de ses péchés. Mas o texto está dizendo. Mais texte parle. E entrou Jesus de novo. Et Jésus entra encore. Porque Jesus ele insiste. Parce que Jésus il insiste. Jesus é insistente. Jésus continue à insister. Eu vou entrar de novo. Je vais entrer encore. Não está se arrependendo. Il ne se repent pas. Mas eu vou entrar de novo. Et je rentre encore. Eu vou entrar de novo. Et rentre encore. Porque eu quero fazer alguma coisa. Parce que je vais observe que Jesus, ele é rico em misericórdia. Ele é pleno de misericórdia. Ah, porque ele entra mais uma vez. E atrocê encore. Ele insiste. Ele insiste, André. O texto está dizendo. Le texte dit. Não sou eu que estou falando. C'est pas moi qui parle. É o texto que está dizendo. C'est le texte qui parle. E entrou Jesus de novo. E Jesus entra encore une autre fois. É Jesus falando, eu vou entrar novamente. Se Jesus me fala, je vais rentrer. Eu vou insistir. Je vais insister. Mesmo que essa pessoa não se arrependa. Même cette personne ne se répond pas. Eu vou insistir. Moi, je vais insister. Porque eu quero fazer. Porque eu já me vou me ver. Eu quero fazer. Já me vou me ver. Aí observe comigo. Observe avec moi. O texto dizendo. Le texte dit. Que alguns dias depois. Quelques jours après. Entrou Jesus de novo. Jesus rentra encore. Na cidade de Cafarnaum. Dans la ville de Cafarnaum. Aí no versículo 2. Então no versículo 2. Está escrito. Il est écrit. Que Jesus entrou numa casa. Et Jésus entra dans une maison. A Bíblia não diz quem é o dono, o proprietário da casa. La Bible ne dit pas qui était le propriétaire de la maison. Mas aqueles que estudam mais do que eu. Mais ceux qui ont étudié plus que moi. Os teólogos, os historiadores. Les historiens, les théologiens. Eles vão afirmar que esta casa de Marcos, capítulo 2. Ils vont affirmer que la maison de Marcos, chapitre 2. Pertence a Simão Pedro. C'est la maison de Simon Pierre. A Bíblia não diz. La Bible ne dit pas ça. Mas os estudos. Mais les études. Eles vão apontar que essa casa de Marcos, capítulo 2. Ils vont parler que la maison de Marcos, chapitre 2. Pertencia a Simão Pedro. C'était la maison de Simon Pierre. Agora, a Bíblia vai dizer. Maintenant, la Bible va dire. No versículo número 2. Dans le verset 2. Que a casa ela estava cheia. Et la maison était pleine. Repita comigo. Casa estava cheia. Répétez avec moi. La maison était. Tá fraco, repita comigo, a casa estava cheia. Sim, a casa ela estava cheia. Agora, o texto vai dizer que quando Jesus ele entra na casa. Le texte va parler lorsque Jésus rentre dans la maison. Todo mundo da cidade entra também. Et plusieurs personnes de ville vont entrer aussi dans la maison. Porque queriam ver Jesus. Parce qu'ils ont besoin de regarder Jésus. Queriam tocar em Jesus. Ils ont besoin de toucher Jésus. Queriam receber uma oração. Ils ont besoin de recevoir une prière de Jésus. A casa estava cheia. La maison était pleine. Não tinha como entrar mais na casa. Il n'y avait pas le lien dans la maison. Não tinha como entrar pela porta. Il n'y avait pas de place dans la porte pour entrer. Não tinha como entrar nem pela janela, não tinha. Ni par la fenêtre, il n'y avait pas de place. Porque a casa ela estava cheia. Parce que la maison était pleine. Agora a casa ela estava cheia. La maison était pleine.
não é por causa do dono de Simão Pedro, não. N'était pas par rapport au propriétaire qui était Simon Pierre, non. A casa ela estava cheia. La maison était pleine. Não é por causa de Simão, não. N'était pas à cause de Simon. A casa estava cheia. La maison était pleine. É porque Jesus estava do lado de dentro da casa. C'est pourquoi Jésus était là dans la maison. Se Jesus sai para fora, se Jesus para de ouro, a casa fica vazia. La maison va rester vide. A casa fica cheia. La maison est pleine. Porque Jesus está do lado de dentro da casa. Jesus está na casa. A casa só está cheia porque Jesus, ele está do lado de dentro da casa. La maison est pleine parce que Jésus est dans l'intérieur de la maison. Se Jesus sai para fora, a casa fica vazia. Se Jesus sobe de ouro, a casa só está cheia hoje aqui. A maison ici aujourd'hui, c'est plein d'aujourd'hui. Porque Jesus está do lado de dentro da casa. Jesus está na maison. Deixa eu começar a pregar. Je vais commencer a prêcher. Deixa eu entrar na mensagem. Je vais rentrer dans la message. O texto vai dizer. Le texte va dire. Que Jesus estava dentro da casa. Jésus était dans la maison. A casa estava muito cheia. La maison était pleine. Pleine? Pleine. Cheia. La maison était pleine. Sendo que o texto vai dizer. Le texte va dire. Que existia um homem. E il y avait une personne. Que ele era paralítico. Il était paralytique. Ele tinha problemas. Il y avait un problème. Como lá no Brasil, nós chamamos de cadeirante, aquele que anda na cadeira de roda. O Brasil, eu appelle ça, celui qui marche de roda. Le fauteuil roulant. Ou seja, a pessoa tem que ser empurrada. C'est-à-dire cette personne on doit l'aider parce qu'il ne peut pas marcher lui-même. Sendo que no contexto aqui, et dans ce contexte, o texto vai dizer que esse homem ele ficava paralítico numa cama, numa maca, num leito. La Bible dit que cet homme était dans un lit, il ne peut pas bouger. Então esse rapaz, esse homem, se ele quisesse ir para o culto, para a sinagoga, para o templo, para a igreja, se ele havia besoin de partir dans la synagogue, dans le culte, dans l'église, ele precisava de que pessoas carregassem ele. Il avait besoin de quelqu'un pour la porter. Para poder ir ao culto. Pour aller au culto, à l'église. A Bíblia vai dizer que quatro homens. La Bible va dire que quatre personnes. Quantos homens eu falei? Combien de personnes que j'ai dit? Quatro homens. Quatre personnes. Eles vão até a casa do paralítico. Ils vont jusqu'à la maison du paralytique. Vão bater na porta. Ils vont tocar a porta. E vão chamar ele para ir para o culto. Ils vont l'appeler pour partir au culte. Nós sabemos que Jesus está na casa de Pedro. Jesus está em Cafarnaum. Nous avons la nouvelle que Jésus est dans Cafarnaum. Vamos pro culto. Allez-y dans le culte. Os quatro amigos. Les quatre amis. Eles vão carregar aquele paralítico. E vão prender esse paralítico. E vão levar até a casa onde estava Jesus. E vão amener cet homme jusqu'à la maison où Jésus est. Quero chamar a sua atenção. J'ai besoin de ta attention. Na época de Jesus. Dans l'époque de Jésus. E eu estive em Cafarnaum. J'étais en Capernaum. Em novembro do ano passado. Novembre de l'année passé. As ruas de Israel, na época de Jesus. Les chemins d'Israël dans l'époque de Jésus. Não eram asfaltadas. Il n'y avait pas de macadam. Terra, poeira. Il n'y avait pas de macadam au temps là de Jésus. E Israel. Quando é calor, é aquele calor de 50 graus. E a Israel, quand il y a de chaleur, c'est 50 degrés. Então eu queria que você imaginasse. E j'ai besoin que tu commences à imaginer. Aqueles quatro homens. Quatre hommes. Carregando o paralítico. Ils apportent un paralytique. Debaixo de um sol quente na cabeça. Dans un soleil fort dans ta tête. De repente, pode ser, eu não sei, que bate um vento. Peut-être il y a une tempête. E bate no chão e levanta a poeira. Et ça touche dans le poussière. E a poeira vem nos olhos. Et ce poussière là peut atteindre ses yeux. Grau de dificuldade. C'était difficile. Muito dificuldade. C'était difficile. Quatro amigos. Quatre amis. Debaixo de sol. Dans un soleil fort. Debaixo de poeira. Dans une poussière. Carregando um peso. À porter un poids. Para chegar até Jesus. Pour arriver jusqu'à Jésus. Mas eu quero que você dobre a sua atenção. Mais j'ai besoin que tu prêtes beaucoup d'attention. Preste atenção. Attention vraiment. Esses quatro amigos. Ces quatre amis. Eles estão com um propósito. Ils ont un passé.
Eles estão com a mesma visão. Ils ont avec une même vision. Eu estou percebendo que tem uma pessoa. J'ai compris qu'il y a une personne ici. Que ela não consegue ir sozinha pro culto. Il n'a pas la possibilité d'aller lui-même dans le culte. Porque ela é paralítica. Parce qu'elle ne marche pas. Mas eu sou amigo dela. Mais moi je suis son ami. Eu sou amigo dele. Je suis son ami. Então eu vou carregar ele até Jesus. Et moi je vais le porter jusqu'à Jésus. Eles estão carregando. Et la porte c'est paralytique. Tá pesado. Il est poids. Mas estão carregando. Mais il fait ça. O sol está na cabeça. Le soleil dans la tête. Mas estão carregando. Mais il porte même. O vento vem e levanta poeira. Et femme vient avec le poucher. Mas eles estão carregando. Mais il continue à marcher. Estão carregando. Il continue à marcher. Estão carregando. Il continue à marcher. Estão carregando. Estão continue à marcher. Quando chega na casa de Simão Pedro. Lorsqu'il arrive dans la maison de Simon Pierre. A Bíblia vai dizer. La Bible dit. Não eu, mas a Bíblia vai dizer. Ce n'est pas moi, c'est la Bible. Que na porta principal. Dans la porte principale. Tinha uma multidão de pessoas. Il y avait 10 personnes. Não tinha como entrar mais na casa. Il y avait la possibilité de entrer dans la maison. Tinha muita gente. Il y avait plusieurs personnes. Tinha um impedimento. Il y avait un empêchement. A porta está aberta. La porte est ouverte. Mas tem impedimento. Mais il y a un empêchement. A porta está aberta. La porte est ouverte. Mas tem obstáculo. Mais il y a obstacle. A porta está na minha frente. La porte est devant moi. Mas eu não consigo entrar. Mais je ne peux pas rentrer. E agora? Esses quatro amigos. Ces quatre amis. Vamos voltar? On va rentrer? Vamos retroceder? On va rentrer? Vamos recuar? On va rentrer à la maison? Non. A Bíblia não diz isso. La Bible ne dit pas ça. A Bíblia diz isso. La Bible dit. Que eles vão ter uma ideia. Ils ont une idée. Eles vão olhar para cima. Ils vont regarder au dessus de la maison. Eles vão subir por cima do telhado. La Bible dit qu'ils vont monter jusqu'au niveau de toiture. Olha novamente o grau de dificuldade. Regardons aussi une autre difficulté. Carregaram o sol. Ils ont amené cet homme pendant le soleil. Uma rua que não era asfaltada. Dans une route sans macadam. Chegaram na porta da casa de Pedro. Ils ont arrivé à la porte de Pierre. Viram um impedimento, um obstáculo. Ils ont regardé un obstacle. Agora eles. A Bíblia diz. A Bíblia diz. Não, a Bíblia. Não, moi, la Bíblia. Que eles vão subir por cima do telhado. E ils vont monter jusqu'au niveau de toiture. Quatro homens. Mais uma cama, uma maca. Plus un lit. E um paralítico. E un paralítico subindo em cima de um telhado. E começa a monter dans les toitures. Provavelmente tinha uma escada. Probablement il y avait une escalier. Grau de dificuldade. C'est difficile. Mas eu tenho uma mensagem nessa tarde para entregar para você nessa tarde. J'ai une message à ce soir pour toi. O tema dessa mensagem é esse. Le thème de cette message c'est ça. Quem tem amigo? Celui qui a les amis. Quem tem amigo? Celui qui a un ami. Não morre paralítico. Il ne mourra pas paralytique. Olha pro teu vizinho que tá do teu lado. Regarde teu voisin. Olha pro teu vizinho que tá do teu lado. Regarde teu voisin. Fala pra ele e pra ela. Dis-lui. Quem tem amigo, celui qui a les amis, não morre paralítico. Ne mourra pas paralytique. O tema da mensagem é esse. Quem tem amigo, não morre paralítico. Le thème de message é esse. Celui qui a un ami, il ne peut pas mourir paralytique. Observe. Observe. Olha para mim. Observe. Porta principal. Porte principale. Não tem como entrar. Il n'y a pas de moyen pour entrer à la maison. A Bíblia diz. La Bible dit. Que eles vão subir por cima. Ils ont monté au toiture. Eles vão subir por cima. Ils ont monté au toiture. Sabe o que Deus falou comigo aqui? Vous savez qu'est-ce que Dieu parle ici? Sabe o que Deus falou comigo aqui? Vous savez qu'est-ce que Dieu parle ici avec moi? Quando a porta de baixo estiver fechada. Lorsque la porte principale sera fermée. Jesus vai abrir uma porta por cima. Jesus vai abrir uma porta por cima. Quando a porta de baixo estiver fechada, se a porta de baixo é fermée, fica triste. E Jesus, não fica triste. Nessa tristeza, porque Jesus vai preparar uma porta por cima. Vai fechar e não fechar nada. Escute, olha para mim. Regarde-moi.
está dentro da casa. Jesus é dentro da maison. A casa está cheia. La maison est pleine. A casa está cheia. La maison est saturée de espaço na casa. Il n'y a pas d'espace dans la maison. Eles vão subir por cima do telhado. Et ils vont monter jusqu'au niveau du pâté. Porque quem tem amigo não morre paralítico. Parce que celui qui a les amis ne peut pas mourir paralytique. A porta embaixo está fechada. La porte de bas est fermée. Mas eles vão por cima. Mais ils vont monter au niveau du pâté. A cultura judaica. La culture judaïque. Vai dizer. Vai parler. Que quando rabino está embaixo, quand un maître est dans le bas, ensinando, enseignant, a cultura judaica vai dizer que quando rabino está embaixo, ensinando, la culture judaïque de tout va dire, si un maître est au bas, pendant que l'enseigne, ninguém pode subir em cima. No momento, personne veut monter au niveau de toiture ou de cidre, muito menos fazer buraco. Il ne peut pas faire ni un trou. A Bíblia vai dizer. Mas a Bíblia diz que esses quatro amigos. Ces quatre amis vão fazer um buraco no telhado. Vão fazer entre o nível de tua tia. Como eu falei, eu já estive em Israel. Como já disse, eu já em Israel. E fomos em Cafarnaum. E nós vamos para o Neté a Cafarnaum. E eu obtive informação. Já fiz essa informação. Que as casas da época de Jesus. De maison, dans le temps de Jésus. Eram feitas de madeira de tronco de tâmara. Fruta tâmara. C'était maison faite de bois de ce qu'on appelle tamara. Madeira. C'est des bois faits dans une matière qu'on appelle tamara. As casas eram feitas de madeira em Cafarnaum. Des maisons de Cafarnaum ont été faites de bois de tamara. Diferente de hoje. C'est différent d'aujourd'hui. Cimento, tijolo, areia. Material mais resistente. C'est matériel très résistant. Observe que uma casa feita de madeira, observe maintenant qu'une maison faite de bois, ela fica em exposição ao sol e à chuva. C'était devant l'exposition du soleil et de pluie. Sol, soleil, chuva, pluie. Sol, soleil, chuva, pluie. Sol, sol, chuva, pluie. Sol, soleil, chuva, pluie. Aquele telhado, cette toiture là, ele está em exposição a sol e chuva. Il n'y a pas vraiment de sécurité. Então ele fica frágil, telhado. Il commence à devenir fragile. Eles fazem um buraco. Ils vont faire un trou. Eles vão fazer um buraco porque eles precisam descer com o paralítico. Ils vont faire un trou parce qu'ils ont besoin que le paralytique arrive jusqu'à Jésus. Escute, olha para mim. Écoute. A Bíblia não diz. La Bible ne dit pas ça. Mas com certeza, necessário. Eles utilizaram cordas. Ils ont utilisé des cordes, pedaços de pano. Peut-être quelque chose comme corde, porque era uma maca, um leito, Parce que c'était un lit. E eram quatro homens. Ils ont été quatre. A Bíblia diz quatro homens. La Bible dit quatre. Então, aqui está o leito, aqui, ó. C'est ça le lit. Uma ponta aqui, ici. Outra ponta aqui, dois. Outra ponta aqui, três. Trois. E outra ponta com corda aqui, quatro. Ici, quatre. Um, dois, três, quatro. Et de trois, quatre. Os quatro segurando. Les quatre, ils sont là. Eles lá em cima do telhado. Ils sont là dans les toitures. Eles não jogaram o paralítico lá embaixo. Ils ne sont pas jetés. Não. Ils ont pas fait ça. Tiveram que utilizar cordas. Ils ont utilisé les cordes. Mas pastor, não está na Bíblia. Mais pastor, a Bíblia não vai escrever. Mas é óbvio porque eles utilizaram cordas. Mais c'est sûr que maman, ils ont utilisé les cordes. Agora, observe comigo. Et observez avec moi. Jesus está embaixo. Jésus est en bas. Jesus está aí. Jesus ele é da embaixo. Embaixo. Ué. O paralítico está em cima. Ele paralítico é da le niveau de haut. O paralítico está em cima. Ele paralítico é da le toiture. Jesus está embaixo. Jesus é da maison. Quando o buraco foi feito? Lorsque le trou a été fait, eu imagino. Já começa a imaginar no meio do culto. Dans le culte. No meio da reunião. Dans la réunion. Um buraco sendo feito. Un trou fait. Jesus fez o quê? Jesus a fez quoi? Olhou para. Jesus a regardou se le trou. E todo mundo que estava embaixo, todo mundo que estava em cima, e começa a regatar o letro. A atenção não estava mais aqui. A atenção não estava mais toda na mesa. A atenção estava lá. A atenção de todo mundo estava lá, ao nível do letro. Jesus está cultuando aqui embaixo. Jesus está
dans l'église. Jesus é o pregador. Jesus é o predicador. Mas no momento do buraco. Mais au moment du trou, Jesus deve ter olhado para si. Jesus irá regarder à au niveau de toi. Quando Jesus olhou para si. E lorsque Jesus a regarder. Todo mundo que estava no culto. Tout le monde qui était dans l'église, ils l'ont regardé aussi au niveau de toi. Começa a regarder um buraco, entrou no meio do culto, no meio da reunião, dans la réunion, os quatro amigos, les quatre amis, preste atenção, pastor, fazer atenção no que eu vou te falar agora, ce que je vais te dire maintenant, quatro amis, cada um segurando, chacun il tient, uma corda, une corde, uma aqui, une corde, uma aqui, uma aqui, une corde, aqui. Quatro pessoas avec les cordes. Vamos ter que segurar na corda. On va se tendre sur la corde. Mas os quatro. Mais les quatre tem que estar na mesma ligação. Il doit être dans la même ligation. Os quatro tem que estar na mesma visão. Les quatre amis doivent être dans la même vision. Porque não adianta segurar na corda. Parce qu'il n'y a pas d'importance. Moi j'ai la corde. Não adianta eu participar. Il n'est pas important que je participe. Mas estou olhando para o lado. Mais je regarde dans le côté. Aí Jesus me disse aqui agora. E Jesus me disse maintenant.
que nesta tarde, ce soir, não vai dar corda. Il ne va pas donner une corde. Para ninguém que quer subir. Il ne donnera pas la corde pour personne qui a besoin de monter. Hoje só tem corda. Aujourd'hui, il y a une corde seulement. Para quem quer descer. Pour celui qui a besoin de descendre. Hoje é tarde de descermos na presença de Deus. Aujourd'hui, c'est le soir de descendre devant la présence de Dieu. Jesus vai dar corda para quem quer descer. Jesus vai donner la corde à celui qui a besoin de descendre. A escada de Deus não é para cima, a escada de Deus é para baixo. L'escalier de Dieu, ce n'est pas pour monter, mais c'est pour descendre. Se hoje você quer subir, se aujourd'hui vous avez besoin de monter, me desculpe. Pardon. Hoje só tem corda para quem quer descer. Aujourd'hui, il y a une corde seulement pour celui qui veut descendre. Amém. Escuta aqui, olha para mim aqui. Regarde-se. Eles estão em cima do telhado. Ils ont la dans les toitures. Jesus está aí embaixo. Jésus est en bas. Jesus está embaixo. Jésus est en bas. E eles estão em cima. Et ils ont la dans les toitures. Quando foi feito aquele buraco? Lorsqu'on fait ce trou là, provavelmente houve uma desestrutura do telhado. Provavelmente il y avait une déstructuration de toiture. Tinham quantos homens em cima do telhado? Combien de personnes au niveau de toiture? Mais o paralítico? Plus paralytique combien? Mais a maca? Plus le lit combien? Quatro homens. Quatre personnes. Paralítico, cinco. Paralytique. E a cama, seis. Ele ali, seis. O peso, a pressão que estava em cima era grande. La pression qui était au niveau de toiture, c'était fort. Pastor Manzambi. Pastor Manzambi. Quando eu casei, lorsque je me suis marié, eu pesava 86 quilos. J'avais 85 quilos. Hoje, 86 quilos. Hoje eu estou pesando 104. Aujourd'hui j'ai 104. Hoje eu estou gordinho. Aujourd'hui je suis fort. Então você imagina. E imagina. Quatro homens. Quatre personnes. Do meu peso. Comme moi. Em cima do telhado. Dans les toitures. Quatro homens. Quatre personnes. Do meu peso. Da mon poids. 104 quilos. Em cima do telhado. Dans les toitures. Aí você imagina. E começa a imaginar. Me perdoa. Pardon. Me perdoa. Pardon. Mas imagina que o paralítico. Imagina melhor le paralítico. Que tivesse o peso da pessoa. E aí eu quero empatar. Quatro homens com meu peso. Cada pessoa da mão boa. Eu peso 104 quilos. J'ai 104 quilos. Eu. Moi. Quatro homens do meu peso. Cada pessoa da mão quilo. O paralítico. E paralítica. E mais a cama. Fiz-lhe-lhe. A pressão que estava em cima era muito grande. La pression qui était au niveau de toiture, c'était fort. O peso que estava lá em cima era muito grande. Le poids de toiture, c'était fort. Eu perguntei, como é que o telhado não quebrou? Et moi, je me demandais, comment les toitures n'ont pas tombé? Como é que o telhado não caiu no chão? Pourquoi les toitures n'ont pas tombé en bas? O Espírito Santo lhe disse. Et l'Esprit m'a dit. Mario. Mario. Sabe por que tem alguns telhados que não quebram? Vous savez pourquoi quelques toitures ne tombent pas? Sabe por que tem alguns telhados que não quebram? Vous savez pourquoi quelques toitures ne tombent pas? E sabe por que tem alguns telhados que não vai quebrar? Vous savez pourquoi il y aura des toitures qui ne vont pas tomber? É porque Jesus ele está embaixo. Parce que Jésus est en bas. E ele é seguro. Isso aqui. Ora, ora pra mim e faz isso.
Assim, ó. Tu não quebra. Faz assim, ó. Vê como está. Tu não quebra. Faz. Ele será que não tomará pá. Acha três pessoas e faz assim. Tu não quebra. Mais ou menos isso. Você tem como estar? Meu camarada. Bom amigo.
Enquanto você está em cima, lorsque tu es au niveau de tua tiro au-dessus, você está paralítico. Tu es paralítico. Mas na hora que você descer, mais lorsque tu descends, você vai deixar de ser paralítico. Tu vai descer de ser paralítico. Enquanto você está em cima, lorsque tu es là, enquanto você está em cima, lorsque tu es là, tu es comme ça. Você continua com seus problemas. Tu vai continuar com teus problemas. Mas na hora que você descer na presença de Jesus, que te descendo na presença de Jesus, os teus problemas vão ser resolvidos. Os problemas serão resolvidos. Deixa eu caminhar. Vai encerrar. O Filipe. Quando o paralítico desceu, lorsque le paralytique est arrivé au niveau de Jésus, a casa estava cheia. La maison était pleine. Jesus olhou paralítico. Jesus a verdade é paralítico. Está escrito. Il est écrit. Não sou o que estou falando. Ce n'est pas moi qui dis ça. Está escrito. C'est écrit. Jesus falou. Jesus a dit. Filho. Fils. Perdoado. Tos péchés sont pardonnés. Estão os teus pecados. Tos péchés sont pardonnés. Calma aí. Eu contei. O paralítico ele não queria ouvir isso. Paralítico não veio para besoin de écouter ça. Não, o paralítico ele é... Jesus até falou, mas falou depois. Jesus falou de receber, ele vai falar isso après. Não, vem cá. Jesus olha. Jesus regarda. Jesus está vendo. Jesus ele regarda. É paralítico. Ele é paralítico. O que ele quer é andar. Sei que ele tem que de marcher. Mas Jesus não cura de primeira. Mas Jesus ainda sofre para dar primeira mão. Amém. Jesus está vendo. Jesus regarda. A necessidade dele. A necessidade dele. Mas Jesus está vendo. Mas Jesus regarda. Uma necessidade do lado de Deus. Qual é a necessidade para o interior? Aqui não, mas lá no Brasil. E se não, é o Brasil. Aqui não, mas no Brasil. E se não, é o Brasil. Vai na igreja. E há pessoas que vão na igreja querendo a bênção, a vitória. Eles estão pensando em vitória, a benedição, mariage, sucesso, guardi, papier, casamento. Eu não estou falando que Jesus não vai dar isso. Eu não estou falando isso. Je ne dis pas que Jesus ne veut pas te donner le papier. Não, você não passa que j'ai dit. Eu não vim pregar para você que Jesus não dá carro, não dá apartamento. Não é isso que eu estou falando. Je ne suis pas ici venu parler que Jésus ne donne pas la maison, ne donne pas le papier. Não, você não passa que j'ai dit. Mas o que eu estou te dizendo. Mais ce que je te dis. É que Jesus ele consegue enxergar a sua necessidade do lado de fora. Jésus é capaz de regarder ta necessidade de dehors. Mas ele também olha a necessidade do lado de dentro. Mais lui aussi il regarde la nécessité intérieure. O que adianta você andar? Qual é o avantage de toi começar a marcher? O que adianta você receber a tua vitória? Qual é a necessidade de receber a tua vitória? Mas aqui dentro tem. Tanto interior. Algumas coisas pendentes. E tem questões que não são para resolver. Jesus está me falando aqui nessa tarde. Jesus me fala esse soir. Que tem algumas pessoas aqui. E há de pessoas ici. Que precisam resolver. Eles vão besoin de resoudre. Algumas coisas que estão pendentes lá do passado. E vão, eles vão besoin de resoudre quelque chose que vous avez laissé lá do passado. Amém. Jesus está falando, resolve isso. Jesus fala maintenant, resoudre ça. Quem tem que resolver não é o pastor. C'est lui qui va résoudre le problème que tu as laissé dans le passé, ce n'est pas le pasteur. Quem tem que resolver não é Jesus. Ce n'est pas Jésus qui va résoudre ça. Quem tem que resolver não é o Espírito Santo. Ce n'est pas le Saint-Esprit qui va résoudre ça. Quem tem que resolver não é você. C'est toi qui vas résoudre ça. Vai lá atrás. Il faut que tu fais une arrière-marche. Procura essa pessoa. Cherche essa pessoa que tem problema avec lui. Résoudre le conflit qu'il y a avec quelqu'un dans ton passé. Eu vou te dar um conselho. Je vais te donner un conseil. Quer ver resolver? Vous avez besoin de résoudre ça? Libera o perdão de pecados. Pardonnez le pardon du péché. Tem pessoas, pai que não fala com filho, filho que não fala com pai, sobrinho que não fala com tio, tio que não fala com sobrinho, pessoas da mesma família, do mesmo ciclo que não se falam. Il y a des personnes parmi nous, ils ne parlent pas avec sa mère, son père, son frère, son petit frère, son cousin, son neveu. Tout cela, ils ne se parlent pas. Résolve isso. Résoudre ça. Amen.
Libera o perdão de pecados. Libera o perdão de pecados. Mas pastor, foi ele que fez mal para mim. C'est lui qui a fait mal à moi. Foi ele que me prejudicou. C'est lui qui m'a préjudicié. Seja diferente. Sois différent. Perdoa ele. Pardonne-lui. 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 Você vai ter que o perdão de pecados. Et tu verras que dans le pardon du péché. Você. Só vai te beneficiar a tua. Às vezes a bênção está demorando muito. E daí, como é que a benedição retarda a arriver chez toi? Está demorando muito. Ça retarda a arriver chez toi? Que falta só uma coisa só. Ça te manque seulement une chose. Você liberar o perdão de pecados. Liberar o perdão de pecados. A bênção espiritual está aqui, ó. A benedição espiritual é para mim. Lembra de Daniel? Vous souvenez, frère, de Daniel? Estava orando. Il prie. E o anjo veio. E lá já a descendo. E falou: olha, Daniel. Ele disse: Daniel. Desde o primeiro dia. Mas no primeiro jour. Que você orou. Que te aprie. Deus já tinha me enviado. Que mal foi ele. Mas o príncipe da Pérsia. Que ele é príncipe da Pérsia. Me segurou. Ele vai abrir. Eu tive que chamar Miguel. E já apelei Miguel. Então observe. Observe. Que a bênção já tinha sido liberada. La bénédiction a été déjà libérée. Mas tinha um impedimento. Mais il y avait un empêchement. Talvez na sua vida. Peut-être dans ta vie. Deus já liberou a sua bênção, a sua vitória. Dieu a déjà libéré ta victoire. Mas você não tomou posse. Mais tu n'as pas ça dans ta main. Porque falta você liberar o perdão de pecados. Parce que ça manque pas de libérer le pardon du péché. Pastor, pastor. Eu vou repetir. Je vais répéter. Eu não fiz nada para ela. Oh, je fais rien à lui. Eu não fiz nada para ele. Je fais rien à lui. Mas vai lá e perdão. Libera o perdão. Libera o perdão. Libera o perdão. E o mundo espiritual. O mundo espiritual. O céu. Le ciel. O céu. Le ciel. Vai vir ao teu favor. E virá a tua favor. Escute. Écoutez. Agora eu encerro. Maintenant, je clôture. Vou encerrar agora. Je clôture. Tema da mensagem. Le thème de message. Quem tem amigo? C'est lui qui a les amis. Não morre para. Ele é morto para paralítico. De repente, subitamente, você conhece alguém que conhece alguém que está paralítico espiritual. Ele é paralítico espiritual. Não consegue vir para a igreja. Ele não tem capacidade de vir. Não consegue vir para oração. Ele não vem para a prece. Não consegue vir para a vigília. Ele não vem para a veia. Não consegue caminhar com Jesus. Ele não está capaz de marchar com Jesus. De repente, você conhece alguém assim. Mas é que te conhece alguém como isso. E Deus está falando. E Deus fala. Você. Tua. Você é um desses quatro amigos. E é para mim ser quatro amigos. É você. E tu? Que Deus quer. Que Deus abençoe. Que vai buscar essa pessoa. Vai chegar essa pessoa. Coloca as costas. Mera a canção teu dono. E carrega. E vem a ver comigo. Deus está te chamando nessa tarde. Que é capela sexual. Para carregar alguns paralíticos espirituais. Deportei aquele paralítico espiritual. Será que eu fui da igreja? Não sou mais capaz de definir a igreja. Alê, chercher e porte-lhe a igreja. O jogador de futebol, quando ele se machuca, você come ele joga de futebol, cai ele é duche. Vem os caras e ó. É. Les gens viennent lá le aider pour le faire sortir. Assim é você. C'est toi comme ça. Assim é você. C'est toi comme ça. Você conhece alguém na tua casa, na sua família, na sua vizinhança? Você conhece quem da tua família, da tua quartier, da tua entourage? Tá fraco, tá doente. Ele é febre, ele é malade. Não consegue ir pra igreja. Ele não é capaz de defender a igreja. Aí Deus está falando, é você. E Dieu parle, c'est toi. É você. C'est toi. Que vai trazer essa pessoa. Vai amener cette personne. Para perto de Jesus. Près de Jésus. Deixa eu encerrar aqui a mensagem. Laisse-moi clôturer la message ici. Quando Jesus falou, perdoar são os seus pecados. Lorsque Jésus a dit que les péchés sont pardonnés. Tinha alguns escribas dentro da casa. Il y avait les escribes là, dans la maison. Fariseus. Les pharisiens. Que falaram. Que tem ele para perdoar pecados. Qui est lui pour pardonner les péchés? Só quem pode perdoar pecados é Deus. C'est lui qui a droit de pardonner les péchés, c'est Dieu. Mas o texto diz. Ele texte diz. Que Jesus. Jésus. Percebendo. Il a écouté ça. Pelo seu espírito. Dans son esprit. Que eles conversavam. Il a appris qu'il parlait par rapport à ça. Jesus virou para eles. Jésus a regardé. E falou. Il a dit. O que é mais fácil? Que é plus facile? Dizer. C'est dit. Perdoados estão os teus pecados. Vos péchés sont pardonnés. Ou levanta. Ou lève-toi. Toma tua caminhada. Eleve ta cantoria marche. Ora. Maintenant. Para que saibas que o filho do homem tem poder e autoridade na terra. Pour savoir que le fils de l'homme a le pouvoir et l'autorité sur la terre. Para perdoar pecados. Pour pardonner les péchés. Eu te digo. Je vous dis.
Lève-toi. Prends ton lit. Et marche. Jésus já tinha perdoado os pecados. Jésus avait déjà pardonné les péchés. Yes, come on. E Jesus olha para os escribos, os fariseus, Jesus regala, aqueles que gostam de botar o dedo, de apontar. C'est lui qui aime toujours de montrer les doigts les autres. Toi, c'est lui. Jesus vai falar. Eu vou mostrar para vocês. Je vais montrer à vous. Eu estou parafraseando. J'étais là peut-être pour faciliter. Jesus falando assim. Jesus parlait comme ça. Isso aqui sou eu que estou falando, tá? Ça, c'est moi qui parle. Parafraseando o texto. Pour donner sens, pour donner un peu de goût dans le texte. Eu vou mostrar para vocês. Je vais montrer à vous que eu tenho poder para perdoar pecados. J'ai le pouvoir de pardonner les péchés. E ao mesmo tempo. Au même temps. Levantar. De lever. E liberar a bênção da pessoa. Libérer la bénédiction de la personne. Agora, écoutez. Olha para mim. Regarde-moi. Quem foi que carregou? Qui a porté le paralytique? Quem foi que carregou o paralítico? Qui a porté le paralytique? Regarde para mim. Quem foi que carregou o paralítico foi os amigos. Repita comigo, amigo. Qui a porté le paralytique? Répète avec moi, dis c'est les amis. C'est les amis. Amigos, de novo. C'est les amis. C'est les amis. Então quem carrega são os amigos. Repita comigo, amigo. Répète avec moi, celui qui porte, c'est les amis. Celui qui porte, c'est les amis. Então quem carrega o paralítico é amigo. Celui qui porte le paralytique, c'est ami. Celui qui porte le paralytique, c'est ami. Carregar. Mais porter le paralytique é coisa para amigo. Isso é quelque chose pour des amis. Carregar é coisa para amigos. Porter le paralytique, c'est pour les amis. Mas levantar. Levar le paralytique. Oh, Jesus, levanta. Carregar, você me carrega. Mas me levantar, só Jesus levanta. Porter le paralytique, tout le monde peut faire ça. Mais levar le paralytique, c'est levar. Jesus fala, levanta. Jesus vai de leve, toma tua cama, pardonne e vai para a tua casa. E vá na tua mesa. Fechei aqui a Bíblia. Je ferme la Bible. Mas escuta. Me écoute. O texto vai dizer. Le texte vai dizer. Não é o texto. Non, moi, le texte. Que o paralítico levanta. Le paralytique se leva. Pega a cama dele, il a pris son lit e vai para a sua casa. Et il a rentré chez lui. Uma pergunta. Une question. Para uma igreja inteligente. Pour une église intelligente. O paralítico subiu por cima do buraco do telhado. Le paralytique a monté sur les toitures, sur les trous de toiture. Ele passou pela porta. Il a la question c'est que c'est ça. Le paralytique a passé sur les trous ou sur la porte? Sur le trou. Sur la porte. Ah ouais. Et j'ai demandé au Saint-Esprit. Eu estou lendo o texto aqui. Je lis le texte. Eu estou vendo. Et je regarde. Que o paralítico. Que le paralytique. Passou por uma porta. Il a sorti dans une porte. Que ele nunca tinha entrado. Que ele não vai encore entrer. Só meia dúzia entendeu. Só seis pessoas. Não vai compreender isso. A gente disse isso. A igreja toda não entendeu. A gente disse isso. Só três, quatro entenderam. A gente disse isso. Mas eu vou melhorar. Eu vou melhorar isso. Aquele paralítico, sete paralítico, ele passou por uma porta que ele nunca tinha passado. Il a passé dans une porte qu'il n'a plus jamais passé dans sa vie. Agora escuta isso aqui, calma, escuta. Écoute. Quem tem fé? Celui qui a la foi. Quem tem fé? Celui qui a la foi. Quem tem fé? Celui qui a la foi. Para subir por cima do telhado, pour monter dans les toitures, vai passar. Vai passar. Vai passar. Vai passar. Vai passar. Vai passar. Pela porta principal. Pela porta principal. Diante de todos os seus impedimentos. Levanta o impedimento. Todos os impedimentos. Todos os impedimentos que estavam devant la porta. A multidão não deixou ele entrar. Les gens qui étaient là n'étaient pas capables de laisser lui rentrer dans sa maison. A multidão não deixou ele entrar. Il y avait des obstacles pour entrer. É igual lá no Brasil.
Brasil. C'est comme au Brésil, no jogo de futebol. Dans les matchs de football. No metrô, no metrô. Dans le métro. Você quer entrar no metrô? Tu veux entrer dans le métro? C'est beaucoup de personnes. Assim estava na entrada. C'était comme ça dans les entrées. Na entrada estava assim. Mais l'entrée dans la maison, c'était comme ça. Mas na saída. Mais dans les sorties, a multidão. A multidão. Il y a des portes. Existem algumas portas. Il y a des portes que você tentou entrar. Vous avez besoin de entrer. Existem algumas portas que você tentou passar. Il y avait des portes que vous avez besoin de passer par là. Mas você não conseguiu. Mais vous avez pas atteindre ça. Pode ser alguma empresa grande. Você tem companhia, você tem grande entreprise. Algum país que você tentou entrar. E vous avez besoin d'entrer dans un pays grand. Você não conseguiu. Existem algumas portas que você tentou, almejou entrar, mas não conseguiu. Il y avait des portes que vous avez besoin de rentrer, soit aux États-Unis, mais tu n'as pas rentré. Mas por que você não conseguiu? Porque tinha obstáculos, impedimentos. Mais pourquoi tu n'as pas rentré? Parce qu'il y avait des obstacles pour rentrer. Mas Jesus, nessa tarde. Mais ce soir, Jésus. Ele estava falando para algumas pessoas aqui. Il parle à quelques personnes ici. Tu vai passar por essa porta. Tu vas passer dans cette porte. Detalhe. Diante de todos os seus impedimentos. Devant tous les empêchements qu'ils avaient trouvé pour la première fois. Quem que eu vou impedir você de passar? C'est lui qui t'a empêché de passer, ou bien de rentrer par cette porte. Quem que eu vou impedir de você passar? C'est lui qui va t'empêcher de passer. Jesus vai fazer, não, deixa passar. Jesus vai falar, laisse-me passer. Olha pra mim. Você tentou passar por essa porta. Em 2015. Peut-être en 2015, vous avez besoin de passer por cette porte. Não conseguiu? Ce n'était pas possible. 2016 não conseguiu. 2016 não. 2017 não conseguiu. 2017 não. 2018 não conseguiu. 2018 não. Mas eu vim lá do Brasil. Mas Jesus vem